Parada visitando o Quartel General de Bate-Bola. Presente com padrinhos e tudo mais. Maria, é o X, é que problema, Maria. Olha o X aí, ó. Voltou o bate-bola antigo, a gente, pô. É o X, Maria. É o X, porra. É o X, Maria. Chegando na parada. É o X, Quartel General de Bate-Bola. Subindo agora, subindo. Subindo, rapidinho, vem, vem. X-Men veio para o Quartel General dos Bate-Bola.